área. Levantamento é bom. Gol! Gol! Do Rio Preto! É, ele é 10. Jefferson Paulista. É o nome dele, Jefferson Paulista. Direto do estádio, Anísio Haddad. Vem pra bola, Jefferson Paulista. Cobrou escanteio, a bola vai, entrou, é gol! De Jefferson Paulista para a equipe do Rio Preto na cobrança de falta. A zaga do Jimmy. Jefferson Paulista cobrou, subindo a zaga, a bola sobrou com o Edipo.